Fala galera, fala turma, outro vídeo e mais questões. Questões inéditas da Banca Nagata. Vamos resolvê-las? Vamos lá. Leia a questão em tela. Saberia resolver e se cai na sua prova? De acordo com o Regimento Geral da Unesp, será cancelada a matrícula do aluno que não tenha mais possibilidade de integralizar o currículo de graduação no prazo máximo estabelecido? E aí? Pelo CEP, Conselho Universitário, Ministério da Educação, Conselho Federal de Educação, Congregação. Quanto ão, hein? E aí? Esta questão você matava? Vamos lá. É um vídeo rápido porque é para auxiliar no seu estudo. Tá aí, lá no Regimento Geral da Unesp, no artigo 71. Olha a bruxa do 71. Será cancelada a matrícula do aluno que não tenha mais possibilidade de integralizar o currículo de graduação no prazo máximo estabelecido pelo Conselho Federal de Educação. Existe um outro vídeo aqui no canal que eu explico, porque você lê no Regimento Geral da Unesp, Conselho Nacional de Educação, Conselho Federal de Educação. Simplesmente, ao longo do tempo, com a evolução desse órgão, mudou o nome, mas é o mesmo órgão, beleza? Combinado? Então vamos lá. Segundo o que dispõe o Regimento Geral da Unesp, propor ao CEP a criação, modificação ou extinção de cursos de graduação e pós-graduação. Cabe à congregação, ao reitor, ao conselho do departamento, ao conselho universitário, ao diretor. E aí? É um teste de fogo, é uma maratona de questões. Porque você quer acertar a questão lá no domingo da prova. Abrir o caderno, olhar a questão sobre o Regimento Geral da Unesp e a alternativa a ser assinalada, a resposta correta, vai saltar a seus olhos. E aí? Tá lá no regimento, no artigo 40, inciso 10. Cabe à congregação propor ao CEP a criação, modificação ou extinção de cursos de graduação e pós. Beleza? Olhe outra questão, que até parece que tem a ver com a anterior. Em conformidade com o que está disposto no Regimento Geral da Universidade Estadual Paulista, decidir sobre a criação, transformação e extinção de cursos, ouvido o CEP compete. Percebeu que existe relação desta questão com esta? Porque aqui fala: cabe a quem propor ao CEP criar, modificar e extinguir cursos. Você viu? Quem vai propor é a congregação. Mas e agora? Quem é que decide, delibera, criar, transformar e acabar com cursos? E ali, por curiosidade, reticências entre parênteses, cursos de graduação e pós. Ouvido o CEP, quem é que decide para criar, transformar, modificar, acabar, extinguir cursos de graduação e pós? Tá aqui, ó, no artigo 10, inciso 6. Porque diz que compete ao Conselho Universitário decidir sobre criação, transformação e extinção de cursos de graduação e pós, ouvido o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão Universitária. Olha que legal! Baixar normas sobre trancamento e cancelamento de matrícula, pelo que dispõe o Regimento Geral da Unesp, compete. Vale mencionar, citar, frisar, enfatizar que matrícula é a queridinha da Fundação Vunesp, concurso público da Unesp, principalmente nos últimos anos, sobre matrícula. Galera, turma! Muitas as questões que cobravam este conteúdo específico ali do Regimento Geral da Unesp: trancamento de matrícula, suspensão de matrícula, cancelamento de matrícula, principalmente a diferença entre trancamento de matrícula em disciplina e a suspensão de matrícula em todas as disciplinas, que equivale dizer suspensão de matrícula no curso. Beleza? E aí? A, B, C, D ou E? Tá lá no regimento, no artigo 14 das competências do CEP,
A ele, ao CEP, a esse Conselho de Ensino e Pesquisa e Extensão Universitária, compete, cabe, baixar normas sobre trancamento de matrícula e baixar normas sobre trancamento, cancelamento de matrícula. De acordo com o Regimento Geral da Unesp, nomear os presidentes e vice-presidentes dos campus universitários, que são eleitos nos termos do que está disposto lá no Estatuto da Unesp. É competência de quem essa nomeação? Do presidente do campus universitário complexo. Do vice-presidente do campus universitário complexo. Por quê? Esses campus universitários complexos possuem aquele grupo administrativo. Então ali você precisa entender. É o presidente do grupo administrativo do campus. É o vice-presidente do grupo administrativo do campus. Quem é que tem competência de nomeá-los? E aí? Conselho Universitário, CPA, Coordenador Geral do Campus, Governador do Estado de São Paulo, Reitor. Tá aí, ó. 24, artigo 24, no caput, fala da competência expressa e que também compete ao reitor no inciso 14, nomear os presidentes e vice-presidentes dos campus universitários que foram eleitos nos termos do artigo 28 do Estatuto da Unesp. Olha que legal. Questão de lacunas, galera. Vai que cai na sua prova. Vai que... Olha lá. Os cargos da carreira docente, por proposta, espaço, serão criados por decreto governamental e distribuídos, os cargos, pelas unidades universitárias, que são as faculdades, por ato, espaço, a lotação dos cargos e funções dessa carreira docente nos departamentos será feita por ato, espaço. E diz ali o enunciado logo abaixo. As lacunas acima, conforme expressa disposição do Regimento Geral da Unesp, devem ser preenchidas respectivamente pelas expressões ou sintagmas que constam na alternativa. Porque é na ordem, galera. Começa lá. Os cargos da carreira docente por proposta na alternativa A da congregação. Alternativa B, do diretor. Vocês entenderam o que é respectivamente? Não custa lembrar, galera. Peço licença à pessoa que já tem compreensão sobre isso, sobre essa importância. Respectivamente é na ordem, na exata sequência. Primeira lacuna lá. Cargos da carreira docente por proposta. Aí você vê a alternativa A, da congregação. B, do diretor. C, do reitor. D, da Assembleia Legislativa. E, do CO. Depois, distribuídos pelas unidades universitárias por ato, tem outro espaço. Então você precisa olhar aqui ó, nas alternativas. Do diretor, da congregação, do diretor, do reitor. E depois, a lotação dos cargos e funções nos departamentos será feito, ou será feita essa lotação, por ato do conselho do departamento, do chefe de departamento, da congregação, do diretor. Eu acho esta questão um pouco difícil, mas eu sei que existem pessoas gabaritadíssimas e que mataram de pronto esta questão. Parabéns, persevere, continue nos estudos. E está aí, ó, no Regimento Geral da Unesp, lá no artigo 101 e também em seu parágrafo único. Os cargos da carreira docente, por proposta do Conselho Universitário, serão criados por decreto governamental e distribuídos os cargos pelas unidades universitárias por ato do reitor. E a lotação dos cargos e funções dessa carreira docente nos departamentos será feita por ato do diretor de cada faculdade, de cada unidade universitária. Valeu, galera! Quantas foram as questões? Uma, duas, três, 4, 5, 6. Vocês gostaram? É isso aí, galera. Muito obrigado, turma. Estou aqui a vosso dispor. Dúvidas, comentários, críticas. Importante as críticas. Importantes as críticas. Sugestões. Deixa um joinha, um like, se valeu o vídeo. São, olha, 6 questões com a típica questão da Banca Vunesp, a questão cara crachá. Sabe ou não sabe? Tira e queda, pai bola. Ok? O que compete a quem? A quem compete o quê?
nas telas finais deste vídeo, deixarei para vocês a playlist, apenas a playlist Questões do Regimento Geral da Unesp. Nesta playlist, com mais de 150 vídeos, você encontra vídeos com 8 minutos de duração, com 15, com 20, com meia hora, beleza? Está aí à sua disposição para o seu estudo. Você otimiza o seu tempo, você se prepara muito bem e vai ser sim aprovada. Vai ser sim aprovado no concurso público da Unesp. Porque você também estuda português, matemática, constituição e os conhecimentos específicos da área de atuação. E a cereja do bolo é o Regimento Geral da Unesp. Valeu, galera! Valeu, turma! Muito obrigado pelo prestígio, pelo privilégio de sua audiência, pela companhia e pela paciência. Até mais ver!